Eu sou da Cia de Foto, é um coletivo que está desde 2003 em São Paulo. A gente tem essa estratégia contemporânea de, quando a gente vai falar, a gente leva o público junto, né? A gente independe do. Então aqui tem algumas pessoas da Cia de Foto que podem levantar a mão. Olha aí como é expressivo. Quem quiser levantar a mão também, dizer que é da Cia de Foto, tá. Vocês duas não levantaram aí atrás, né? Bom, mas é isso. O pessoal convidou essa semana e a gente considerou assim que estava em cima, né? Que não ia dar pra. E o GP me deixou tranquilo em relação a isso. O evento ele permite uma certa abertura, um bate-papo, assim, uma coisa mais tranquila, mais informal. A ideia então seria a gente pensar um pouco, assim, dividir um pouco com vocês qual seria uma noção política, por assim dizer, que parte aqui do lado da gente, da fotografia, de ver diferente, né? A nossa ideia seria discutir rapidamente com vocês um exercício sobre essa possibilidade de ver diferente, né? Ver as coisas diferentes. Eu queria fazer só uma queixa rápida antes de começar. Apresentaram lá no site, fizeram uma mini bio assim. E aí me colocaram lá pelo currículo de jornalismo. Eu fiquei na hora que eu fui divulgar, isso ficou doendo, assim, porque com todo respeito aos amigos jornalistas, eu não tenho boas lembranças da nossa época de redação, assim. Foi uma época muito infeliz na profissão. Mas uma das coisas que a Cia de Foto talvez comemore na vida seja justamente ter superado esse problema, assim, né? A gente conseguiu. Na época em que a gente começou, o jornalismo era uma grande porta de entrada para a fotografia, né? Você não tinha universidade, não tinha nenhum referencial, então você ali perto dos 20 anos, você corria para uma redação de jornal ou para um estúdio de fotopublicidade para tentar aprender na lida, né? Óbvio que isso não é a melhor estratégia, porque você pega seus anos vitais de formação e transforma numa meta de sucesso em mercado, né? Que essa meta só é conveniente para o mercado, né? E aí, para pintar um pouco essa figura para vocês e como foi o começo, assim, o primeiro jornal que eu trabalhei foi no Recife, se chama Jornal do Comércio. É um jornal grande. E os fotógrafos que faziam essa equipe era assim, você tinha um pessoal que tinha um perfil parecido, assim, de vindo da universidade e tal, não sei o quê. E tinha um pessoal mais intuitivo, que tinha feito carreira no próprio jornal, né? Era boy, e aí conseguia, de alguma forma, uma promoção e virava fotojornalista. Dentre esses, vários grandes fotojornalistas, assim, do nosso país passaram por essa formação. Mas é óbvio que o nível de acidente era gigantesco, né? Assim, de você não garantir aí uma composição ética do que essa profissão exige, né? E aí eu queria falar para vocês de um cara especial que chama o Pedro Luiz. Pedro Luiz é um fotógrafo que teve a sua importância na história do fotojornalismo brasileiro. Foi bastante premiado, teve uma carreira assim, Jornal Globo, tal, enfim. Eu trabalhei com o Pedro Luiz assim que eu cheguei na redação, eu trabalhava com ele. E achava uma figura, né? Aquele cara ali completamente intuitivo. O Pedro Luiz uma vez me contou uma história de que no Recife, não sei se vocês conhecem essa cidade, ela tem uma favela que chama o Coque. É uma favela bem no meio da cidade, assim, uma mancha urbana impressionante, porque ela ocupa um espaço que seria estratégico, assim, né, do ponto de vista urbanístico, assim, ela dá acesso para os bairros, para o centro, para a praia. Ela é uma mancha, é inconcebível essa favela como tal no Recife, né? Ao mesmo tempo, ela faz parte da história da nossa cidade. O Pedro Luiz tinha uma namorada no Coque e ele foi lá uma noite e estava faltando luz. Daí ele acendeu o fogão para procurar uma vela. E aí ele viu aquele fogão aceso ali, ele pegou e fez uma foto de macro da boca do fogão em preto e branco. E aí no outro dia ele chegou no jornal, entregou esse filme e falou pro laboratorista assim:
Cara, revela isso aí. Isso foi um negócio que apareceu ontem de noite no coque. Mas não mostra pra ninguém, não. E foi embora pra rua trabalhar. Quando ele voltou no final do dia, a foto estava espalhada pela redação. E aí o editor-geral chamou: Pedro, o que é que foi isso? E ele disse: foi. Foi. Tava lá no coque isso ontem. Aí o jornal mandou uma equipe pro coque. E aí 13 testemunhas disseram que também viram aquilo que Pedro Luiz tinha fotografado no coque na noite anterior. O jornal publicou essa foto. Aí Pedro Luiz foi levado para um QG da Aeronáutica para ser investigado. É um quartel que tem em Boa Viagem, assim, ele é imponente, ele tem um jardim bonito, assim, você demora quilômetros para chegar no prédio, sabe? E esse quartel, ele tem um papel, assim, na ditadura forte, assim, um lugar de repressão, enfim. Pedro Luiz foi lá, e era um lugar assustador de entrar, né? E daí ele disse que ele entrou numa sala, assim, cheia de gente de patente, e ele disse que nunca tinha visto uma foto dele tão grande na vida. Os caras projetaram a foto na parede, assim, gigante. E tinha um cara, assim, que dizia: e são 36 janelinhas, ó. E ficava contando os buraquinhos da boca do fogão. E aí essa história serve para ilustrar uma coisa que é assim, isso tava numa fase de formação, assim, né, de querer ser fotógrafo e achando que o fotojornalismo era uma grande entrada para isso. Mas aí, com 20 anos de idade, eu conheço um cara que consegue enxergar disco voador em boca de fogão, né? E aí isso desperta uma possibilidade para mim, que de alguma forma gera um questionamento em cima do que é o próprio cânone do fotojornalismo, né? A questão ética, a questão da imparcialidade, a possibilidade de criar mundos passa a ser preponderante para a nossa atividade em fotografia. E dentro da proposta que foi conversada com o GB, da gente pensar um pouco aqui sobre ver diferente, eu queria começar lendo. Vocês receberam um papelzinho, né? Eu queria. Não, não, é, não, esse papelzinho não é para agora, não. Eu queria começar lendo um texto rápido. É um texto da Marilene Chaui. É uma consideração que ela faz sobre isso. Ela fala assim: raras vezes despertam a atenção as palavras de nosso cotidiano. Ali estão disponíveis e costumeiras. Falamos em amor à primeira vista, sem que nos preocupe havermos assim atribuído poder mágico aos olhos. Poder em que acreditamos se falarmos em mal-olhado. Aceitamos discordâncias, dizendo que cada qual tem direito a seu ponto de vista, sem causar-nos estranheza o crermos que a origem das opiniões dependa do lugar de onde vemos as coisas. Se pretendemos assegurar que algo é efetivamente verdadeiro, dizemos ser evidente e sem sombra de dúvida. Porém, não indagamos porque teríamos feito a verdade equivalente à visão perfeita, já que pensamos com os olhos. Nem porque teríamos associado dúvida e sombra. Associação que transparece quando enfatizamos nossa certeza com um, mas é claro. Aliás, não nos surpreende usarmos a expressão ter algo a ver ao pretendermos afirmar relações entre coisas, pessoas ou fatos. Nem que laconicamente declaremos necessária uma consequência dizendo logo se vê ou está se vendo. Pouca atenção prestamos à relação que espontaneamente fazemos entre ver e falar quando acautelando alguém dizemos veja o que diz. Assim como não nos demoramos na relação entre ver e escutar, quando, em vez de escute, dizemos olha aqui. A palavra visionária nos vem imediatamente quando pretendemos designar tanto aquele que conhece o futuro, quanto aquele que sonha sonhos impossíveis. Mas não perguntamos de onde nasce nossa crença de que o tempo, por vir, seria dado ao olhar e a um olhar mais perspicaz do que o comum. E nos parece muito natural que também os tempos idos possam ser vistos. Diante da dor ou da catástrofe, não aconselhamos alguém ou nós mesmos a não olhar para trás? Não cremos apenas que o tempo, futuro ou passado, destina-se à visão. Essa crença reafirma nossa convicção de que é possível ver o invisível. Que o visível está povoado de invisíveis a ver. E que vidente é aquele que enxerga no visível
sinais invisíveis aos nossos olhos profanos. Falamos em revisão quando pretendemos dizer mudança de ideias, correção do mundo, do pensamento ou da escrita. Sem indagarmos, por que referimos ao olhar alterações de ideias, convicções, práticas ou dizeres? Assim falamos porque cremos nas palavras e nelas cremos porque cremos em nossos olhos. Cremos que as coisas e os outros existem porque vemos, e que os vemos porque existem. Somos, pois, espontaneamente realistas. Ilusões e alucinações, longe de destruírem nossa crença na existência de um mundo em si, reforçam o que Merleau-Ponty chamava de nossa fé perspectiva, porque a ilusão carrega a promessa de uma visão verdadeira que corrigiria a ilusória, desde que corrijamos nosso ponto de vista, pois temos consciência da ilusão e da decepção quando já substituímos uma evidência por outra. Por seu turno, a alucinação traz consigo nossa certeza de que o mundo verdadeiro foi acidentalmente barrado por nossas fantasias e fantasmas. Mas não costumamos indagar qual a origem das palavras fantasia e fantasma. O olhar ele tem uma história, né? Até o Renascimento, não era esse sentido que determinava a sociabilidade da gente. Ele é aguçado junto com o projeto de modernidade, né? Tem uma forma interessante de perceber essa construção histórica, que ela se dá exatamente na invenção do vidro translúcido. Na hora que os caras criam esse vidro translúcido, eles criam alguns equipamentos, entre eles o óculos, né? Nessa época você já tinha a imprensa, mas a ideia de leitura, ela se dava de forma comunitária. Era um padre ou uma pessoa... Existia uma certa, enfim, né, uma certa hierarquia social entre a leitura e a recepção, que se dava dessa forma. O óculos, ele não só permitiu que a gente lesse mais tempo na vida, como ele aguçou uma possibilidade da leitura só, autônoma. Essa leitura, ela é uma forma da gente enxergar um pouco a entrada no que a gente entende hoje como subjetivo. Na hora que você começa a ler sozinho, você começa a escalar na sua vida um outro carinha, né? Esse carinha que está dentro de você, né? Você começa a ler para um público que é você como leitor, né? Essa quebra, essa quase geração de consciência de um sujeito, ela se dá exatamente ou junto a outros fatores, mas nesse desenvolvimento técnico, por exemplo, da invenção do vidro translúcido. Esse vidro, ele serve para um monte de coisa, né? Se a gente pensar assim, a relação microscópica com o mundo, as lunetas, né? Os instrumentos náuticos, por exemplo, de navegação, né? Aliás, no século XVI, você tinha a navegação sendo desenvolvida. Até esse século, mais ou menos, você tinha a navegação bombando, assim, as coroas bancando essa atividade, e você tinha uma noção de conhecimento do mundo bíblica, né? Ptolomaica, a ideia do geocentrismo, a ideia da proibição da noção de uma terra redonda, né? Dessa esfericidade. Só que aí você espalha um monte de marinheiro e técnico no mar, né? Abrindo caminhos. E esses caras, através dessa noção, eles vão não só descobrindo, como eles vão aplicando a noção de que a Terra é redonda e que gira sobre si, né? E aí você começa a ter astrônomos, cartógrafos, que eram a parte mais nobre da ciência, já praticando essa noção, enquanto a moral social bancada pela igreja proibia isso. E na prática o mundo já se dava como redondo, né? Esse desenvolvimento técnico começa a se misturar com uma coisa que é a determinação da percepção da vida mesmo. Coisas desse nível. Esfericidade da Terra, né? É um desenvolvimento interessante. No século XIX, no século XVII, na pintura holandesa, acontece uma coisa muito interessante, que é essa ideia da percepção do mundo
da percepção do sujeito e da promoção desse sujeito como sujeito técnico, como sujeito que consegue determinar o mundo, a pintura começa a mostrar pontos ordinários da vida, digamos assim, noções cotidianas do que a gente tem a mostrar, né? Tem um filme lá conhecido do Vermeer fazendo a menina do Brinco de Pérola, né? Tem nessa época, em 1600, Arco-íris. Os caras pintam assim, sei lá, uma empregada catando pulga numa filha. Pinta a coisa mais ordinária, mais... Porque há na arte uma noção política de misturar a vida privada à vida pública, né? O vidro, por sua vez, ele vai nesse desenvolvimento e ele chega na tecnologia do espelho. Que aí é mágico a história, né? Se você pensar que a nossa primeira representação figurativa talvez se dê pela sombra, né? Talvez se dê no momento em que você está lá, ainda sem qualquer consciência de alguma coisa, e por algum motivo você percebe que seu corpo marca, né, através de uma relação indireta, um espaço no mundo, né? Você pensar o que é a evolução dessa representação figurativa em frente a um espelho, né? Em frente a uma tecnologia que te permite agora não mais ler para você, mas se enxergar. Aliás, se constituir como um personagem numa sociedade, né? E aí a gente vai para Paris, né? Século XVIII, XIX, começa a surgir o que a gente chama de centro urbano, propriamente dito. Os vidros cumprem uma função, assim, você começa a ter as grandes magazines, você começa a ter as lojas que abrem janelas estrondosas, assim, e você começa a ter uma mistura sistemática entre o que é vida pública e vida privada. Aliás, a vida pública passa a ser ilustrada por uma noção do que seria uma vitrine, a determinação de uma vitrine, né? Isso começa por aí, né? A gente está falando de Paris, século XVIII e XIX. Uma mudança técnica curiosa em relação a isso de se pensar em como ver o mundo é pensar que na Revolução Industrial surge o trem, né? Esse transporte que pode ser considerado uma mídia da sociedade moderna. O trem, ele surge e é uma revolução brutal porque não só pelo encurtamento das distâncias, mas você começa a ter um transporte massivo de pessoas, mercadorias, ideias, opiniões, começam a circular pelo trem, né? O movimento de arte que se faz nessa época, que é o impressionismo, por exemplo, ele surge refletindo o que é, por exemplo, você agora perceber o mundo através do deslocamento. Então, toda a nossa concepção figurativa na vida se dava por representar as coisas garantindo um certo contorno, e agora você começava a sacar a impossibilidade do contorno, né? Figurar, representar uma árvore, uma paisagem, já se tornaria impossível. Nenhuma figura no mundo se garante mais pelo seu contorno, porque você começa a ver as coisas em movimento. Então você começa a ter aquela noção de representação onde as bordas se misturam, né? Isso se dá muito pelo trem. Tem um crítico de arte americano, é um cara muito interessante, assim, Meyer Shapiro. Ele escreve bastante sobre isso, sobre a influência do trem no impressionismo, né? Não é difícil de perceber, porque se a gente for nas pinturas impressionistas, a temática é estação de trem, quer dizer, é toda essa noção a relação do trem com o cinema, por exemplo, né? Eles surgem ali no mesmo século, essas duas mídias, tanto cinema quanto trem. Mais do que uma, eles são contemporâneos, não, eles são contemporâneos principalmente pela afirmação da sociedade moderna, mais do que pela data de criação. O primeiro filme que a gente tem, que são dos irmãos Lumière, é um trem chegando na estação de Ciutat, né? Que é um minuto. Tem ele aqui, cara. Que é um minuto de um filme que os caras foram para a estação como pintores impressionistas, a mesma estratégia do pintor impressionista, e filmou o trem chegando, assim. É engraçado de. Oi?
Na hora que saiu, apareceu na tela, a multidão fez assim, saiu correndo para o outro lado, com medo desse trem que rasgava a parede em direção a eles. Isso virou assim uma comoção, assim, era assim, o público que ia ver e a reação sensacional que isso se dava com esse trem que vinha em sua direção, né? Qualquer 3D hoje em dia é fichinha para o que esses caras, para a experiência que esses caras tiveram nessa. Tem uma passagem bonita do Proust, no Em Busca do Tempo Perdido. Eu queria ler para vocês. Ela é curtinha, mas ela retrata o Marcel, o personagem viajando de trem. E ele vai descrevendo, é sintomático para o que o pessoal dessa época estava sentindo de percepção do mundo na situação de movimento, né? Ele fala... As alvoradas são um acompanhamento das longas viagens de trem. Vi no quadro da janela, acima de um bosquezinho negro, nuvens recurvadas, cuja suave penugem era de um róseo estabilizado, morto, imutável. Como da asa que assimilou o pastel sobre o qual o depois a fantasia do pintor. Mas sentia, pelo contrário, que aquela cor não era nem inércia, nem capricho, mas necessidade e vida. Por trás dela, em breve, se amontoaram reservas de luz. Ela avivou-se. O céu se tornou de um encarnado que eu, colando meus olhos à vidraça, procurava distinguir melhor, pois o sentia em relação com a existência profunda da natureza, mas tendo a linha férrea mudado de direção, o trem fez uma volta. O cenário matinal foi substituído no quadro da janela por uma aldeia noturna de telhados azuis de luar, com um lavadouro cheio do naca opalino da noite, sobre um céu ainda semeado de todas as suas estrelas. E eu desolava por haver perdido a minha faixa de céu rosa. Quando a avistei de novo, mais vermelha dessa vez, na janela fronteira que ela abandonou, a um segundo cotovelo de linha férrea, de modo que eu passava o tempo a correr de uma janela a outra para aproximar, para enquadrar os fragmentos intermitentes e opostos de minha bela madrugada escarlate e fugidia, e ter dela uma vista total e um quadro contínuo. Essa ideia do desse desenvolvimento subjetivo e da relação com V, lembrou um trabalho da CIA. Em 2006, a gente estava vivendo uma época engraçada, que era assim. A CIA, de fato, tinha abandonado de vez o fotojornalismo. A gente não aceitava mais nenhum trabalho que vinha do jornalismo, para você ver como é sério essa história. E, com isso, a gente estava muito sem grana. Assim, o projeto estava passando por uma fase extremamente kamikaze, assim, né, de transformação. E a gente estava apostando muito nas nossas ideias, né. Era um ano também que você tinha Carnaval Tarde, em março, tinha Copa do Mundo, e era a eleição do Lula, né. Então, além disso, o mercado, ele estava circulando em torno desses três eventos. Então, além de ser um ano sem grana, era um ano esquisito por conta da aproximação que esses três eventos tiveram. Então, o mercado de comunicação deu uma retraída. Isso aqui era novembro, outubro, foi agosto, dezembro. Essa era a Alexa. A Alexa era a nossa assistente. Ela está chorando, né? Essa foto é interessante. Enfim, ela tem uma coisa pictórica, porque você vê a pessoa chorando por todos os poros. É sintomático o assistente da gente estar chorando nesse ano, assim, né? Não restaria uma coisa diferente para ela nessa época. Essa foto rolou, era um trabalho, a gente estava só medindo uma luz e rolou o choro. E na série de fotos gerou-se uma discussão. Eu era da opinião de que a gente não faria um ensaio disso. A gente faria uma única foto, que era ela chorando. Ninguém mais ia chorar na frente de uma câmera. Mas aí os meninos começaram a defender que não, que ali tinha uma ideia que a gente tinha que dar vazão a isso. À noite eu cheguei em casa e aí, conversando com a Ju, ela me falou, imagina, isso é um ensaio e eu choro. Eu vou lá amanhã chorar. E ela foi
Essa é a Ju chorando. Ela chora com o nariz mesmo, assim. É exatamente isso, a bola vermelha. E aí 15 amigos foram chorar. Ao todo, né? Eu acho que a gente teve duas pessoas que não conseguiram. O resto, todas as pessoas choraram. Cada um por seu motivo, né? O Rafa. A Marina. Todos os amigos próximos choravam copiosamente. Começou a rolar um monte de telefonema de amigos dizendo, cara, eu choro, vou aí chorar, e chorar. Ninguém demorou mais de 5 minutos para chorar. Esse trabalho tem uma relação interessante pra gente, porque nessa época a gente quebra... A Tatê, ela, sábado de manhã, ela ligava pra gente dizendo assim, vocês são ridículos, eu não vou chorar. E aí ela foi, fez a foto, ligou pra gente no final do dia, puta da vida, porque tinha passado o resto do sábado chorando. Ela não tinha conseguido parar mais de chorar o sábado todo. E a nossa relação de fotografia com o mundo, que era uma relação de você ter uma câmera e uma certa postura, assim, moderna, vai, positivista, de dominação de mundo, que com a câmera você acessa, você domina, você dirige. Nesse trabalho isso tudo estava sendo questionado. E aí a gente para uma câmera no estúdio e a gente não falou absolutamente nada durante o trabalho. A gente simplesmente deixou essa câmera lá. E a gente clicava no momento em que esse choro já havia acontecido, até porque a luz ela depõe contra uma possibilidade dramática. É uma luz que não deixa você perceber, ela não valorizaria o choro, porque ela dá uma transparência grande à história. Assim. E o nosso papel de fotógrafo, no fundo, foge daquela ideia de você pegar uma câmera e dizer, ai, vou aqui, não sei o que, te fotografar, e passa a ser uma performance em torno desse objeto técnico, né? Esse trabalho, ele de alguma forma, ele resume o nosso papel de fotografia a lidar com a câmera do mesmo jeito que o retratado tá lidando, né? A gente sai dessa noção do caçador, né? Do cara que impunha alguma coisa e passa a dirigir uma cena onde a máquina tem lá seu protagonismo, né? É o que acontece nesse trabalho. Ele é um trabalho extremamente interessante para a CIA, porque ele corre aí um circuito que a gente inserido, um circuito de arte contemporânea, e ele tem lá a vida própria, ele leva a gente para lugares como determinados, enfim, né, pelo seu próprio consumo e troca de ideias. A nossa ideia aqui de exercitar um pouco essa história do ver diferente, assim, lá no dia que a gente se encontrou lá com o GB, rolou uma brincadeira para a gente pensar sobre isso, e a gente estava tentando achar qual era a forma mais lúdica, mais fácil de a gente tentar refletir sobre uma questão crítica em torno do ver, né? E aí, por isso que a gente trouxe esse papelzinho aí pra vocês. E a brincadeira é fazer uma luneta. É fazer um canudinho assim, ó. Um olho você põe o canudinho, o outro olho você tapa com a mão. Mas deixa ele aberto. E aí, esse que você tapa com a mão, você aproxima a mão aqui do canudinho. Você corre a mão assim. E continua olhando lá. Vocês vão ver que a imagem vai passar para o meio da mão. Rolou? Alguém não conseguiu? Isso é um jeito legal de pensar, assim, né? É óbvio que ninguém aqui furou a mão, né? Quer dizer, isso é uma coisa para a gente pensar que ver é um processo cognitivo, né? Quando a gente vê através de uma construção racional. Senão, a gente acharia que acabamos de furar a mão, né? Ia ser uma loucura esse processo, né? Não é diferente dos caras que saíram correndo daquele trem, né? O choque com a experiência visual, ela se dá desse jeito. Agora, esse choque, ela foi anestesiando a gente, né? Hoje a gente vive um mundo que ele é a imagem, né? Não existe um mundo que não seja o mundo que a gente cria como imagem. Já não existe mais essa distinção. Você teve um momento da sociedade moderna que você ainda
conseguiu isso. Aliás, a fotografia tinha um papel determinante, que a fotografia era um instrumento que a gente usava para meio que separar. Através da fotografia, a gente tinha garantia de que existia um mundo real e um mundo de imagem. Isso tudo foi quebrado. Hoje em dia não existe mais isso. O mundo é esse de imagem. E aí resta a gente uma noção política e ética que é de consciência desse mundo, né? Essa ideia de dizer que é só uma imagem passa a ser, passa a conter aí um risco de alienação, porque tudo é uma imagem. A natureza, a técnica, o que a gente constrói de nós mesmos, a nossa sociabilidade, o que a gente determina na vida, passa por isso. O mundo é uma imagem. Aliás, a fotografia tem um papel filosófica, mais do que técnica e mais do que instrumental. É óbvio que a gente vê uma deturpação, né? Quer dizer, quando a gente fala ali da raiva do jornalismo, no fundo isso transparece uma situação que era o quanto a sociedade enxergou nos fotógrafos uma possibilidade de serviço, né? E subutilizou o que seria esse instrumento vital para a nossa sociabilidade, né? O gostoso disso é você ver a fotografia amadora quebrando todo esse estabelecido, né? Então, hoje em dia, todo mundo é fotógrafo, todo mundo fotografa com celular, não existe mais esse tipo de hierarquia. Você ainda tem a constituição técnica e as possibilidades profissionais, enfim, não sei o quê. Mas essa noção de serviço, ela começa a ser sintomaticamente quebrada, né? Hoje em dia, você já não encara mais a fotografia por essa noção instrumental. A polícia técnica, o cara que faz o layout publicitário, você começa a ter a fotografia imperando na sua vida. Se você vai ter consciência ou não sobre isso, enfim, né? É como lidar com qualquer outra coisa na vida. Mas ela não se determina mais na nossa sociedade, ela passa a ser tão vital quanto o próprio deslocamento, né? Hoje em dia, aqui nessa sala, a gente pode falar que quase 100% das pessoas dependem da constituição fotográfica, tanto quanto do próprio ir e vir, né? Desde o Instagram que cada um tem aqui, a qualquer exercício que a gente faça aqui, do quanto a fotografia vai imperando a vida de vocês, né? A determinação profissional de vocês, a colocação de vocês, a memória afetiva, o amigo que você se relaciona, enfim, né? Passar para vocês um trabalho que a gente tem, que é um trabalho também relativamente antigo, não é recente, mas eu acho que ele reflete um pouco isso e talvez crie aqui uma noção também do que a gente queria colocar, que chama Caixa de Sapato. O caixa de sapato ele é uma fotografia em forma de vídeo. Ele tem esse nome porque ele faz alusão a um veículo popular da fotografia, que é a caixa de sapato. Se você pensar que uma caixa de sapato, primeiro que a caixa de sapato ela é universal. Todo lugar do mundo as pessoas têm caixa de sapato guardando fotos, né? A gente começa a viver agora uma geração que essa foto vai para um ambiente de Flickr ou coisa que o valha, mas a noção de uma caixa guardando foto você ainda encontra na casa da sua avó ou de uma tia. Isso está presente, né? As pessoas guardam foto. A caixa de sapato tem um estatuto interessante, que numa caixa de sapato não importa quem foi o fotógrafo, né? Geralmente ela guarda memórias familiares ou de algum lugar, e ali não interessa quem fez a foto, ela é um depositário franco, assim. E ela tem uma leitura interessante, que cada vez que você acessa uma caixa de sapato, aquilo tem um significado, e esse significado vai se atualizando. Se você vira uma foto ainda pequeno, junto a teus pais, do que era a infância dos teus pais, é uma coisa. Se você vira essa foto hoje, já com teu filho, essa foto ganha um outro significado, né? Então ela passa, essa caixa de sapato, ela é viva, ela é polissêmica e ela é diacrônica nisso, ela vai reatualizando sentidos e significados. Então isso é o que motivou a gente a fazer esse trabalho.
Ó, tá gravando. Tá gravando, é só gravar. É só gravar, não precisa apertar nada, tá? Bom, é isso, gente. Já que a gente falou em ver diferente, assim, fica só um questionamento que lá na FAI a gente jogou e foi ótimo, mas que a gente meio pensar nisso, né? Se a gente falou até agora nessa noção de tomar consciência sobre ver e a partir daí tentar ver diferente, porque ver diferente passa a ser uma possibilidade concreta de mudar o mundo, né? Da gente pensar um pouco sobre o que é a diferença, né? E daí lá a gente fez, se vocês quiserem fazer para registro e memória do Creative, lá a gente fez o seguinte, a gente escreveu em 140 caracteres o que era a diferença pra gente. Tá aí nesse papelzinho que vocês fizeram, Luneta. Na verdade, o nosso tá com 139 caracteres. Então fica a dica, se vocês quiserem exercitar e mandar depois pro pessoal do... O que é a diferença. É isso, obrigado. Eu tenho uma pergunta. Se você fizesse aquele trabalho do choro hoje, isso seria você consideraria fazer uma categoria no Pinterest, por exemplo? E a outra pergunta é, foge da mão do fotógrafo a coisa de a fotografia transcender a função de registro ou ele controla um pouco, não? Porque a fotografia... Pode. Eu colocaria no Pinterest. Eu adoro todas as possibilidades de... Enfim, né? A CIA é dedicada a esse compartilhamento, né? Então, eu colocaria assim. Acho uma grande sacada, sou otimista em relação a isso tudo. Obviamente que existem críticas ali, existem questões, mas acho que isso é uma forma... É uma possibilidade, enfim, de veículo de comunicação de mudar mundo, né? Quanto mais consciência a gente tiver em relação a isso, melhor. A fotografia, ela é muito maior do que o fotógrafo, né? A fotografia, ela é uma coisa que, inclusive, perpassa toda a nossa história. Toda vez que a gente pensa num papel do fotógrafo, a gente pensa numa espécie de expressão momentânea de uma relação com essa fotografia. Tanto que se você pensar no fotógrafo do século XIX, ele cumpre um papel social completamente diferente do fotógrafo do começo, do início do snapshot, da invenção ali da Kodak, né? Aquele you press the button, you do the rest, que cria a noção de fotografia para a fotografia da National Geographic, para a fotografia que faz o... sei lá, que fez o Duran lá na Playboy da década de 80. Cada papel desse, um mais filosófico, o outro mais comercial, são manifestações momentâneas de uma coisa que, na verdade, perpassa isso tudo, que é a fotografia. A fotografia, inclusive, ela é fisiológica, né? Um pouco antes de entrar aqui, eu estava conversando com o Rodrigo sobre uma investigação que ele anda fazendo, assim. É interessante perceber isso. O que garante que a gente é universal, que garante que o que você percebe como um sofá, qualquer pessoa no mundo olha isso universal, é uma estrutura discursiva que a gente tem. Seres racionais têm essa estrutura discursiva, que ela é matemática. Ela se ordena no tempo, ela respeita a questão da espacialidade. Há uma constituição nessa estrutura universal discursiva, que garante os seres racionais no mundo, garante a gente como... que se coloca na percepção desse mundo através de uma coisa que a gente gosta de chamar de fotografia. Essa fotografia, na sociedade moderna, toma um corpo e vira uma máquina, e vira um aparato, e vai para... Mas ela, como estrutura discursiva, ela está junto a essa percepção do mundo desde sempre. Desde sempre. Se a gente começa a falar aqui sobre um objeto, se você lembra de onde está a chave do seu carro... Você faz uma fotografia para saber disso. Essa percepção do mundo era fotográfica. Então, assim, o que há
na mão de um fotógrafo é de um fotógrafo histórico, é a pretensão de que ele tinha em mãos a possibilidade de um registro. Isso foi uma pretensão histórica, determinada, delimitada, que inclusive já acabou. Né? Ninguém garante mais isso. Um fotógrafo de guerra que vem aqui defender isso para vocês, óbvio, possivelmente vocês vão enxergar nisso uma falha de relato. Porque a gente sabe que tudo é uma grande representação. Então não está na mão do fotógrafo. Os fotógrafos estão nas mãos da fotografia. Né? Essa sim perpassa tudo e ela é única e a gente só se relaciona com ela dentro do nosso limite de época, do nosso limite de cultura. Ela é maior e transversal a isso tudo. Mas queria saber, nesse tempo do choro até a caixa de fotos, outros trabalhos de vocês que você acha que são relevantes falar. A nossa relação ela é com a fotografia e pela fotografia. Né? Tudo que a gente estuda, estuda através desse objeto, a fotografia, e a gente expressa com fotografia. Aí termina que é uma loucura, porque você tem assim um projeto comercial para sustentar essa pesquisa, é um projeto, enfim, publicitário, forte, né? A gente é uma empresa bem estruturada nesse segmento comercial, mas isso tudo para bancar uma ideia sobre se relacionar filosoficamente com a fotografia. Então, você tem dentro do ambiente da Cia de Foto uma estrutura que garante esse eixo comercial para bancar uma outra estrutura que é uma estrutura de pesquisa dinâmica. Então, pulsa de trabalho lá de dentro, assim, essa pipoca de trabalho lá de dentro é quase... é diário, né? Então você tem assim, a gente há 2 anos está fazendo agora um livro que sai no começo do ano, que é um livro com a COSAC, que toca numa questão que é a ideia de fotografia pelo escuro, né? É você não pensar na fotografia por essa nossa leitura imediata, moderna, de que ela é uma leitura que se dá pela luz, mas pensar na fotografia como ela se determina por uma delimitação do escuro. Né? Então, como é que você trata o escuro como matéria fotográfica? E isso vem há 2 anos e no meio disso tem 10 ensaios. Tem 10. Esse livro ele vai sair eletrônico, porque não deu-se conta dele ser impresso, porque ele no meio tem vídeo, tem música, tem texto, tem fala. Ele tem tanta coisa, assim, já que a gente não acredita mais na fotografia estática, a gente não acredita que o que delimita a fotografia é essa ideia de uma imagem parada, esse livro terminou que ele não coube dentro de um livro impresso. E a COSAC bancou a possibilidade dele ser eletrônico, ele sai agora em março. Se tudo der certo. Ele sai em março em formato de... já está fechando. Em formato de aplicativo, para dar conta disso. O blog da gente, ele termina sendo mais interessante para isso, porque no blog a gente meio que transparece os processos, assim. .com/.com.br/blog. E no site você vai tendo uns que são mais consolidados. Mas tem sempre alguma coisa. Na galeria, ou sempre tá rolando. Tem sempre uma história. Eles acontecem no blog? cedefoto.com.br/blog. Eles acontecem, eles vêm... para vocês como surpresa esses temas que vocês escolhem ou tem um... Não, ele vem, é como o trabalho é intenso, ele vem quase como consequência, assim, né? Agora, é parecido com a figura ali da fotografia. O trabalho, ele é assim, ele fica pairando na Cia de Foto, ele fica ali. Quando ele se materializa em alguma coisa, aí é um fenômeno, eu não sei como é não. É uma hora, assim, um liga pro outro, ou alguém traz uma coisa, ou alguém, enfim, sonha de noite. Eu não sei, tem uma hora que faz pluf, e aí sai um... Como esse time tá junto há muito tempo, e esse time mistura uma coisa que é apostar na formação, né? Quer dizer, a Cia de Foto, ela nunca foi vertical nesse sentido. Ela foi construída... por uma necessidade de formação, que foi a ideia da gente fugir do mercado de fotojornalismo. Essa foi a ideia. A ideia é o que a gente faz da vida, a gente tem que fugir desse negócio que vocês apresentaram.
Então, como é que a gente foge disso? E aí nasce a ideia do coletivo, ela nasce junto com a necessidade de formação. Então, todo mundo que faz parte desse coletivo, essas pessoas entram se formando. Então, não só vão virando essenciais, você quebra aquele formato de um é dono, o outro não sei o quê, todo mundo vai meio que virando dono, vai meio que virando sócio da ideia, e essa ideia vai sendo construída em acordo com essa formação. Então, termina que tem uma hora que eu não preciso conversar com a Carol, né? O João está na Alemanha e manda uma foto, ele sabe a tradução que a Carol vai dar. A nossa conversa não é mais imediata, né? Não é mais por CI, não é mais por... Aí já tem um espírito operando, né? Já tem uma relação operando que faz com que... Então termina que a concretização desse trabalho passa a ser um momento mais fácil, por assim dizer. É quase é uma hora que a gente relaxa, né? Na hora que pulsa um choro desse, uma coisa desse, você faz... Sabe? Porque, pum, uma coisa toma forma. E depois volta a atenção de novo. Volta o que é que a gente está buscando, o que é que a gente está olhando, o que é que a gente está fazendo, o que é que a gente está discutindo. O que é que... Aí volta de novo o clima. Aí pulsa outra coisa. Fica assim. Aí para isso a gente é representado por uma galeria, que é a Galeria Vermelho. E em tese a gente tem que seguir um pouco essa onda de ser artista, né? O ideal para a gente seria que a gente tivesse uma postura de somos artistas plásticos, contemporâneos, fazemos parte dessa ideia. Isso seria o ideal de postura para a gente. Seria... Vocês querem isso? Não, nem querem, conseguem. Mas enfim, a gente dá a sorte de estar numa galeria que é uma das principais galerias, né? De certa forma, a gente é irresponsável nisso, porque tem muito artista bom que não conseguiu chegar nessa ideia, né? E a gente chegou, mas a gente chegou... Talvez a gente não quisesse tanto ter chegado, assim, então vira uma... Mas é assim. O que é uma foto ruim? Eu também não saberia dizer o que é uma boa foto. Existe uma noção que é assim, a fotografia ela tem, por natureza, ela contém sentidos, né? Se você faz uma fotografia e tenta dotar ela de um significado, isso vai ser fugidio. Por mais que você queira exercitar isso, você não consegue concretizar. Isso é a natureza dela, né? Essa nossa... É tão engraçado que ela nasce no momento em que o homem está implacável. Que o homem está fracionando as coisas, que as máquinas estão futando, né? O automatismo, a velocidade, não sei o quê. Nasce a fotografia tirando onda de todo mundo, dizendo: vocês não conseguem me segurar, né? Vocês não conseguem fazer uma imagem que se retém. Não dá. Ela sai dali de dentro. Essa ideia faz com que a gente pense que uma fotografia ela vai se refazendo de sentidos. Então é muito interessante a postura da elaboração de uma imagem, bancar essa ideia do inacabado, bancar ainda mais a ideia de que você não pode ter a pretensão, que é menor a sua pretensão de um fotógrafo autor diante de tal natureza. Então, talvez uma fotografia ruim seja uma fotografia que responda a isso, seja aquela noção do fotógrafo que quer ter em mãos a noção de um registro, e que chega para você com uma foto bancando uma tese a partir dessa foto. Talvez isso traga uma áurea ruim, né? Do que a gente possa entender. Porque, no fundo, o fotógrafo ele é um cara desfeito na constituição de uma imagem no momento em que ele constitui ela, né? Ele é leitor naquilo ali e ele já agencia um monte de coisa. Eu acho isso. Eu acho também uma foto ruim quando ela tenta se pautar pelo clichê, né? Quando ela tenta coibir essa natureza dela, que é essa natureza que não se contém. Toda vez que uma fotografia tenta provar alguma coisa, sabe? Toda vez que a fotografia tenta... Fotografia com política, de jornalismo, você vê muita fotografia ruim, né? Você vê fotografia que tenta uma tese, essas teses são rasteiras, né? O fotojornalismo é um campo farto de fotografia ruim. É um campo bem farto de fotografia ruim.
Já aconteceu, né? Acontece no dia a dia de vocês, você vê uma foto, você achar essa foto não tá boa, passa um tempo, você olha pra ela e fala, essa foto é boa. Sim. Sim. Mas acho que tem foto mal feita. Eu diferiria ruim e mal feita. Tem, porque como você tem a necessidade de se alfabetizar nessa história, e como é uma técnica complexa e sofisticada, assim, você tem desde a possibilidade de uma relação mais amadora, que eu acho linda, que é essa coisa mais corriqueira, e que aí você não tem que cobrar nada, você cobra somente a manifestação espontânea, e tem uma relação pretensiosa. Nessa relação a gente termina sendo mais criterioso. Então, sei lá, ontem a gente foi numa galeria, tinha uma foto lá que tinha uma relação com grão, por exemplo. Grão é uma coisa muito essencial à imagem. Tecnicamente, o grão ele define sentimento. O grão é um código cultural. Então, na hora que você entra para o nível da gente de aprofundamento numa coisa, o grão ele se torna uma gramática, né? Ele se torna uma coisa que você tem que saber usar disso. E aí você vê uma pessoa repetindo uma fórmula. Nesse caso, era repetindo a gente, aí ficou mais doído. Mas assim, repetindo uma fórmula e repetindo dentro dessa fórmula com esse erro da percepção do que é a dimensão de um grão numa imagem. Começando a parecer que é um estilo de metalinguagem, cara, né? Não. Não, poder pode, mas não é. Não é. É erro. É mal feito. Agora, se for ali uma manifestação espontânea, não entra nesse julgamento. Entra quando entra os códigos de pretensão. Entra moldura, entra galeria, entra parede, entra tempo de contemplação. Quando entra todo esse... Quando entra esfera pública na história, quando entra constituição política em torno de alguma coisa, aí entra também cobranças de quem está dentro do jogo, né? Então, por exemplo, em publicidade... A gente é muito crítico, muito crítico. A gente não vê só sofrendo porque não fez, como vê também, puta, isso tá ruim. Isso tá jogando errado com a própria construção da história. E perguntar pra vocês, que enquanto artistas, porque, querendo ou não, vocês estão nessa posição, você consegue reconhecer do que alguma coisa, alguma ideia, alguma área, algum território, algum terreno que vocês já estão se apoderando como critério, isso é claro já para vocês ou não existe nem a intenção de se buscar por isso? Eu não acho que a gente está perto, não. Tem um território assim, legal de delimitar e que a gente se sente confortável em qualquer esfera de discussão, que é a partir da fotografia. Nesse sentido, a gente já banca uma possibilidade de que é olhar a fotografia com uma possibilidade contemporânea de dizer assim, eu não respeito as fronteiras que ditaram para você fotografia. Na hora que se criou essa cisão, né, a gente ao mesmo tempo que é patriótico ao terreno da fotografia, a gente não aceita a delimitação de tais definições. Né? Isso para a gente tem, a gente acha que tem uma... que tem uma relevância pertinente, assim, né? Política, artística, conceitual, a gente acha que tem uma entrada aí. Esses avanços, assim, essas ativações em que a arte, ela é... falar muito resumidamente, a arte ela é uma forma da gente perceber o real, né? É uma forma de lidar com isso. Como a gente, desde que a gente precisou constituir cultura para se manter no mundo, né? Que é a sociedade moderna, porque senão a gente enlouquece, a gente precisa constituir alguma coisa, no caso é cultura, a arte ela começa a ter um papel político que é de subversão às estruturas que a gente vai encaretando. A gente começa a determinar padrões e aí você precisa da arte como uma forma de rever aquilo ali, ou de jogar, ou de prever uma coisa que já está se diluindo, que vai acontecer lá na frente, né? Então a arte ela tem esse papel. Essas pessoas, que são pessoas que de alguma forma foram especiais nesse movimento, como o Pollock, por exemplo, elas têm uma espécie de pesquisa tão aprofundada e tão intensa daquilo tudo, que em algum momento
o corpo delas se quebram, assim, e elas viram uma espécie de agenciamento mais fluido dessas tensões que estão no ar. Então, na hora que o Paulo faz o acting, assim, que ele faz aquilo ali, aquilo está quebrando um estatuto, né, secular de uma noção de arte sacra. Ele está ajudando a dizer, olha, não, a arte é política. A arte não é mito, a arte não é uma coisa... Ele tá quebrando uma série de coisas que aí ele transforma desse jeito. Para chegar nesse ponto de enxergar tal história, é difícil acreditar na consciência dele para chegar nisso, saca? É uma... Termina que teu aprofundamento é num dia a dia mais simples, que aí resulta nessa história. E que aí você não sabe se vai dar nisso, não. Você vai acreditando. Não é diferente. Podem acreditar nisso. Não é diferente da postura que vocês têm, né? Vocês dois têm, em relação ao mercado de publicidade, quando vocês rompem esses estatutos e começam a criar uma coisa. Não é diferente. O nível de profundidade que isso vai chegar é que é o desafio, né? Ou não, ou não quero que chegue a nenhum nível de profundidade. No caso dos exemplos que você citou, esses caras chegaram. Não é todo mundo que chega. Não dá pra ser. Eu não sei se a gente vai chegar. Não sei. No mundo que a gente tem aqui, provinciano, de São Paulo, eu acho que a gente cumpriu uma tarefa interessante, né? Política, quebra as hierarquias, a gente não se contém em lugar nenhum, a gente não respeita que chamem a gente... A gente não se vislumbra em ser chamado de artista, nem acha que a gente, por ser artista, é melhor em publicidade e vice-versa. A gente não acha que quebra essas hierarquias. Tem questões ali. A gente tem um estudo pictórico, um estudo da imagem que é muito aprofundado. Então, a gente se sente em sintonia com o que está se fazendo no mundo, aonde a gente acessa. Então, tem todo um critério científico em torno que a gente aposta, assim. Mas... Não se enxerga o resultado, em hipótese alguma. Até porque essa postura passa a ser de você romper com os resultados. Aí vira uma coisa maluca, né? Porque se você disser que daqui a 2 anos eu queria que a CIA estivesse fazendo isso, você está contradizendo, porque você passa a ter um exercício de enxergar uma coisa que é o que você está vendo agora deve ser questionado. Aí é uma loucura, né? Você tem visto esse movimento de experimentação mais em coletivos ou em estúdios ou pessoas que trabalham mais sozinhas? Contato que você tem. Você acha que o coletivo ajudou? Quando você pensou em montar a companhia de foto para fazer esse tipo de experimentação, as pessoas estarem em grupo eram uma base para a criação fluir melhor? O que você acha? Então, a gente não pensou para montar a série de foto, né? Quando a gente montou a série de foto, a gente não pensou nesse projeto. A gente pensou assim, como a gente faz para melhorar a rotina da gente? Então, como é que a gente sai dessa história de ter que ficar fotografando o tempo todo e não conseguir refletir sobre o que está acontecendo? A fotografia podia aplicar, a gente não consegue ter amigo. Os amigos que a gente tem de música e coisa assim tem uma rotina melhor que a gente. Poxa, que sacanagem, não sei o quê, onde é que tá errado? Você começa a ser sacaneado porque você se destaca na sua redação, aí você tem uma política. Começou a ter uma rotina que a gente olhava para onde a gente vai. Então foi isso que surgiu. O coletivo surgiu disso, assim. Surgiu da ideia de dizer, meu, vamos fazer alguma coisa para se livrar disso aí. E aí o João veio como estagiário, e aí o João começou a... O João tinha mais permissão de experimentar dentro da estrutura do que eu e o Rafa, porque a gente já era mais recalcado pelo mercado. Aí o João começou a liberar a gente de novo. Depois vem a Carol, que já cumpre um papel diferente, que é nunca segurou uma máquina fotográfica na vida, nem quer. Então é uma fotógrafa que não segura uma máquina fotográfica. Isso já vai determinando outra natureza da gente, né? Tem uma construção que ela não se deu por intenção, né? Aí isso reflete uma coisa que você está dizendo. Hoje em dia tem muita gente procurando um formato que denuncia uma coisa que é super interessante, que é assim, meu, como é que eu faço uma coisa diferente da rotina, né? Que talvez seja um movimento mais bacana que a gente esteja vivendo no Brasil hoje, é uma possibilidade, né?
não só em São Paulo, né? Brasil afora, é uma possibilidade de tentar fazer diferente, né? É sair daquela noção de classe trabalhadora. A classe média está saindo dessa noção e está começando a reinventar a possibilidade. Dentro disso, o negro está recorrendo a um erro que é que formato já deu certo. Do ponto de vista de cá, a gente não sabe se deu certo, sinceramente. Né? Se eu parar para você fazer uma análise, você vai dizer, não, deu, assim deu certo, ela cumpriu uma história. Mas no, na intensidade do negócio, você não sabe. Você não sabe. É como casamento, é coisas que você vai aprendendo à medida que faz, né? É uma loucura isso. Antes a gente seguisse um manual de empresário, um manual de artista, um manual de diretor de cena, um manual de não sei o que, você cumpriria. O coletivo, ele permite quebras de paradigma. Ele permite a ideia de que o sucesso de uma coisa não é o que determina a tua felicidade sobre tal. Então, isso o coletivo ajuda a gente a perceber. A outra coisa que o coletivo ajuda é que num jogo social aqui de São Paulo, em fotografia, pra gente o coletivo permitiu que a gente tivesse tempo livre. Então, dá pra dizer que a gente trabalha muito pouco nessa foto. Muito pouco, assim, em relação aos amigos de publicidade que trabalham 10 horas por dia. A gente não tem essa rotina. A gente consegue ter fim de semana. A gente consegue viajar, a gente consegue ter umas coisas assim. Então ela assumiu um formato nesse sentido também político, que é um formato mais hedonista, assim, que é garantir uma coisa que a gente queria ter também. A gente queria ter uma grana, uma estabilidade, mas a gente queria ter tempo livre, né? Queria ser pessoas relaxadas, digamos assim, tempo para os filhos, tempo para... Uma vida mais criativa, né? Mais oportunidade. Né? É, e que aí isso é mais importante dentro do coletivo do que o resultado... do que vai para a parede da galeria, por exemplo. Né? Esse resultado interno, ele se determina mais do que, por exemplo, o que a gente expõe. Mas em relação à estrutura, você acha que juntar, por exemplo, como você está falando, a experiência com o talento e a experimentação de do estagiário... Ele determina. Agora, por exemplo, existe um formato super legal que é um formato de grupo de estudo, por exemplo. Um formato que não requer a fidelidade de um coletivo, não requer essa construção orgânica do que foi um coletivo. E um grupo de estudo é uma ação política. E você pode engendrar dentro de um grupo de estudo tudo isso que pode ser enxergado dentro de um coletivo sem a necessidade de sair correndo e dizer, meu, eu preciso instituir um coletivo. Você pode manter... Você pode... É um formato mais complexo, né? No meu caso, eu tenho um home office, trabalho sozinha ali. Deslumbrando algumas, né, uma oportunidade, rola o cotidiano de vocês, parece que essa interação direta, né, não só virtual, eu tenho lá meus contatos, que eu bato uma bola e tal, mas parece que isso é meio um fermento, né, de estar juntando um com o outro e essas coisas diferentes, mas tem esse compromisso mesmo. Então, assim, é isso, né, eu diria isso, assim, não é fórmula única, né? Eu acho que existem possibilidades, centros e colocações de discussão que podem cumprir isso que você está sentindo falta sem a necessidade de constituir, né, o sozinho para o coletivo. Ele é um extremo que talvez se anule, né? Na verdade, você tem aqui no meio uma prática de compartilhamento, de encontros, de chamar amigos, de bancar curso, de... Não tem nada mais barato, mais lucrativo, mais fácil do que você olhar num computador dentro da universidade feito uso, escolher o professor que você quer e acessar esse cara e pedir a ele um curso. Não tem nada mais fácil, mais barato, mais prático, mais objetivo, com resultado mais imediato do que fazer isso.